há 9 anos. Sempre no primeiro final de semana de maio, a arena do Parque de Exposições de Imperatriz Maranhão se transforma em um verdadeiro campo de batalha. Já passaram por aqui os melhores e maiores sons do planeta, consagrando o Racha de Som de Imperatriz, o maior evento de som automotivo do Norte e Nordeste, aonde só os melhores prevalecem. E esse ano o Racha vai ser show. Ouvi dizer que o frevo aqui foi até de manhã. Só abaixar o som quando o vizinho charopou. Hungria Hip Hop. Vizinho charopando com o som desses cara preta. As músicas mais executadas nas pistas em todo o Brasil. Hoje eu tô tipo um astronauta, andando de nave. Coração das donas bate de acordo com os graves. Show completo. Aí garçom, leva esse bilhete pra essa dama. Com palco 360 graus. Som, luz e um detalhe: sonorizado com mais de 1000 alto-falantes. E pra selar de vez as competições, a mais requisitada em medições RTA da América Latina, MTM Brasil. Dia 6 de maio, no Parque de Exposições, Racha de Som de Imperatriz Maranhão. Os carros interligados representam a união. É o nono Racha de Som de Imperatriz Maranhão. E esse ano é show.